Então, hoje é dia do casamento, são quase 2 da tarde, é mais aqui de pouco, obviamente é à noite. Mas pronto, agora é a primeira parte do casamento, que vai ser no Souk, que é assim um mercado muito pobre a norte de Marrakech. E pronto, eu não vou a essa parte do casamento porque eu estou um bocado bem, então pronto, achei melhor ficar no hotel a descansar para logo à noite estar impecável. Much faster. Before you came round, I was ready to slow down. Before you came round, I was heading for a small disaster. Before you came round, I was ready to go.